Bora, Vini, abre essa porta, cara. Ai, João, já deu, mano. Vini, deixa eu te ajudar, mano. Não desiste tão fácil. Não, mano, eu não quero mais. Já deu. Conversa comigo pelo menos, Vini. O que você quer, cara? Quero te ajudar. Você já tentou, cara. Não deu certo. Já era. Não é assim. Lógico que é, mano. Olha, às vezes ela tá só se fazendo de difícil. Ai, meu Deus do céu, viu? É, gente, às vezes as pessoas não querem ser ajudadas, né? Mas eu também fico insistindo. Só que eu acho que lá no fundo, talvez a Gabi tenha gostado do Vini. Só precisa de um empurrãozinho, sabe? E como eu sou o cupido de todo mundo aqui em casa, vocês estão ligados? Eu não posso desistir de primeira. Se eu tivesse desistido de primeira do Zanelli e da Emanuele, eles nunca teriam namorado. Foi por causa de mim que deu certo. Vamos lá, vamos tentar. Vini, vamos... Que é isso? Tô arrumando minhas coisas. Ah, você vai fazer uma viagem? Não, vou embora. Embora? Sim, velho. Fui humilhado em todos esses vídeos, velho. Que drama é esse, Vini? Devolvo pro Tasp. Cara, não precisa disso. Precisa, cara. Você acabou de chegar, você vai desistir do nosso projeto por causa de uma mulher. A gente consegue fazer a distância e você tá ligado, velho. Vini, olha, presta atenção em mim. Essa mala, para com essa parada de se mudar. Foi a primeira mina que você tentou. Vamos com calma. Olha, tendo o conhecimento que eu tenho, eu acho que ela só preciso de mais um empurrãozinho. E eu tenho uma ideia. Cara, você já teve 200 ideias e nenhuma deu certo. Faz o seguinte. O quê? Bota uma roupa bonita. Você tem um terno? Não. Eu te empresto. Eu tô de viagem. Você vai ter que me emprestar. Eu tenho uma ideia. Eu acho que agora não tem como dar errado. Eu vou confiar em você de novo, então. Então tá. Vou pegar o terno. Você vai ficar bonitão. Já volto. Não vou desistir. Não tão fácil. Talvez eu tenha feito uma loucura, mas eu não vou desistir. Vai dar certo. Eu tenho um plano. Vamos lá. Espero que ela não fique brava comigo. Por que você tá assistindo assim? Hã? Que isso? Faz parte do entretenimento pro vídeo. Mas eu tô... Vamos falar baixo, tá? Deixa eu ver o carro. Gabi, eu tenho que conversar uma coisa séria com você. Ai, João Caetano, não me assusta. Não, melhor não. Disfarce. Gabi. Eu deixei até o carro ligado. É rápido, eu prometo, tá? Olha, meu amigo tá pensando em ir embora. Ah, você é sério que você veio falar dele de novo, sim. João Caetano? Espera, confia em mim, tá? Poxa, eu já falei que eu não quero. Eu sei, mas eu não posso desistir tão fácil assim. Mas olha, se você não quiser, essa é a última vez que eu vou tentar, tá? Mas não é nem por ele. Ele pode até ser uma pessoa legal, bacana, mas ele do lado dele é o do meu. Ele não faz meu estilo, não faz meu tipo. Tá, é só isso. Ele tá diferente agora. Mas enfim, me escuta primeiro, antes de você... Bom. Olha, eu não quero que você pense coisa errada de mim, tá? Por quê? É porque assim, às vezes a gente precisa apelar um pouco. O que você quer com isso? Tava sentindo o cheiro de dinheiro? Quer sentir? O que você quer com isso? Então, sabe, o meu amigo, ele tá se sentindo muito sozinho. E ele é um cara muito importante. Eu não quero que ele vá embora porque a gente tá fazendo um canal novo. Eu vou fazer um canal agora diferente e tal, que eu vou falar sobre finanças, dinheiro e tal. E aí, eu não posso que ele não pode ir embora, senão vai acabar todo o meu projeto. Então, quem sabe, eu pensei... Você sair com ele. Com 50 reais? É, 50 reais, são 50 reais. Ah, João, dá licença, 50 né? reais e eu o jantar... Eu sou uma piada pra você. Não! Olha, 50 reais o Outback... Quanto pago. Que deve ter aí? 1000? Olha, tá sendo difícil pra mim isso aqui. Mas 100 reais. 100 reais é pegar o lugar. Ah, João, dá licença, meu. É pegar o lugar. Nossa, eu sou uma piada pra você. Não, eu não tenho é. Certeza que você tá me tirando. Poxa, de otária. São 100 reais. Você vai ganhar 100 reais. Você sabe quanto ganha um professor por dia? Por um encontro. Com um menino que eu não quero me encontrar. Tá bom, então você vai me fazer colocar mais 20 reais, 120. Pelo amor de Deus, João Caetano, me dá tudo que tem aí. Tudo? Na verdade, eu ainda acho pouco, porque assim... Bati meu carro essa semana. Ah, você bateu o carro? Que novidade. Bati. Caramba, tô vendo. Vou ter então, olha. Levar pra arrumar, então eu preciso de mais do que isso daí. Então tá, 100. Segura.
200. 300. Mas assim, ainda é pouco, tá? Pro estrago que eu fiz com o meu carro. Fechado? Eu quero mais. O restaurante pago, vai. Deixa eu escolher o que você quiser. Vai, tem R$1.500, já tá bom. Tá bom, aproveita. Hoje às 8? Às 8. Que roupa que tem que ir? Vai arrumada, sei lá. Tchau, agora já pode ir. É cada uma que você me mete, que eu não sei nem porque que eu sou sua amiga ainda. Até às 8. Tchau. Tchau. Yes! Deu certo. Eu sou incrível. Vini! Irmão, consegui. Conseguiu? Consegui. Sério? Sério. Não acredito. Ela topou. Como que ela topou? Você tem encontro com ela daqui meia hora. Tá, mas como que ela topou? Ah, eu falei com ela e aí ela disse que é, realmente, ele é um cara incrível e era disso que eu tava precisando, de alguém incrível igual a ele. Nossa, finalmente ela percebeu, né, velho? Sim, finalmente ela percebeu. Caraca, quem você é. Véi, você é muito foda. Valeu, e aí você tem que só se arrumar agora. Fechou, nossa, então já... Mano, e se eu for com essa daqui e, tipo, usar esse Balenciaga aqui, velho? Peraí, um Balenciaga vermelho com uma camiseta azul? É. Não, Vini, olha, eu trouxe aqui pra sua roupa já, irmão. Ah, terninho. Putz, esse aqui eu vou ficar nervoso, olha, hein? Eu reservei um restaurante massa pra vocês. Sério? Eu já fiz tudo. Só você vai ter que pagar. E eu vou ter que pagar? É. Tudo bem. É claro, tipo... Editor de milhões. Não, eu faço a boa, eu pago, vai. Sério? Sério. Eu quero muito que vocês deem certo. Viado, você é muito da hora, velho. Tamo junto. Então, olha, se arruma, passa um perfuminho e a gente vai encontrar com ela. Fechou, me dá. Fechou? Uns 5 minutos. Fechou, é nóis. Caramba. Eu só espero que o Vini não assista esse vídeo. Que importa que deu certo. Yes! Tô querendo fazer uma parada massa pra ajudar o meu amigo, mas pra isso eu preciso de grana. E hoje eu tô aqui no melhor lugar possível pra gente ganhar dinheiro se divertindo. A Blaze, pra quem não sabe, é uma plataforma de jogos onde você pode colocar seu dinheiro e ganhar mais dinheiro jogando. Não é uma plataforma de renda extra, não tem nada a ver com isso, gente. É uma plataforma de jogos onde você joga com seu dinheiro, se diverte e... pode ganhar mais dinheiro. Lembra que todo jogo tem risco, tá? Então, assim, se você for entrar na Blaze, só deposita aquele dinheiro que não vai te fazer falta. Lembrando que a Blaze é pra maior de 18 anos e que se você entrar na Blaze hoje e utilizar esse código que tá aparecendo aqui na tela, você recebe um bônus de boas-vindas e a Blaze dobra seu depósito até R$1.000 e você pode ganhar até 40 rodadas grátis em jogos originais da Blaze. Vou jogar um Mines, a gente vai colocar aqui, ó, R$100 pra começar. E eu vou mostrar pra vocês que vocês têm que ser inteligente. Por exemplo, tá, olha aqui, se eu quiser retirar esse valor, eu retiro. Pronto, ó. E aí, R$16, velho. Tipo, pode parecer pouco, mas pensa se você fazer isso várias vezes, tá ligado? Então vamos arriscar um pouquinho mais agora. Vou botar aqui esses R$77 que eu ganhei. E eu vou tentar achar 3 minas agora. Bom. Travou. What? Ok, travou. Beleza, calma. Vamos lá. Não sei o que aconteceu aqui, velho, mas beleza. Bom. Bom. No meio não, aqui. Bom. Arrisco mais um, será? Aqui. Ai, droga, que filha da mãe, velho. Não devia ter arriscado. Vamos dobrar isso aqui, gente. R$200. Ok. Lembrando, gente, se eu perder esse dinheiro, não vai me fazer falta, porque é um dinheiro que eu coloquei pra me divertir, tá? Ok. Vou arriscar mais um. Ok. Beleza. Lucramos. Maravilha. A gente começou com R$460 e a gente tá com R$587 agora. Agora eu vou meter um louco, por exemplo. Ok, um. Ok, dois. Tá bom. Ótimo. Beleza, gente. Vamos agora então pra um jogo que eu gosto pra caramba, que é o Roleta Brasileira. É isso mesmo. Bom, a minha meta é pelo menos chegar, a gente chegar a R$1.500. Então eu vou fazer o seguinte, cara. Eu vou colocar R$500 aqui no preto. Se cair no preto, a gente duplica nosso dinheiro, gente. Bora. Vem preto, vem preto, vem preto, vem preto. Por favor, vem preto, vem preto. Só lembrando, gente, esse é uma plataforma de jogos, tá? É pra você jogar e se divertir. Mas somente jogar aquele dinheiro que você pode perder, que não vai te fazer falta, moleque!
R$1.182, maravilha! Galera, vamos jogar aqui agora um Crash. Esse modo de jogo é adrenalina pura, eu gosto muito de jogar esse aqui. Basicamente é um gráfico, e esse gráfico vai subir e ele vai crashar em algum momento. Você tem que estar ligeiro pra tirar antes de crashar. Vamos lá. Esse aqui tá subindo bem, tô me ligando, peraí. Ótimo! Ótimo, maluco! Coisa boa! Ok, gente, ok. Galera, nossa meta era triplicar o dinheiro e eu fiz quase 5 vezes mais. Então, se assim como você quer jogar na Blaze e se divertir, clica no botão vermelho de depositar. Aqui você vai ter vários métodos para você depositar seu dinheiro, como Pix, cartão de crédito, transferência bancária, enfim, escolha o melhor método para você. Lembrando, use a Blaze como uma plataforma que é para você se divertir jogando e ganhar dinheiro, tá? E só depositando aquele dinheiro que você pode perder, não esquece disso. Lembrando também que a Blaze é para mais de 18 anos e que se você entrar na Blaze hoje e utilizar o seu código, o meu código, na verdade, que tá aparecendo aqui na tela, você recebe um bônus de boas-vindas e a Blaze dobra o seu depósito até R$1.000. Você pode ganhar até 40 rodadas de jogos grátis da Blaze. É isso aí, coisa boa, vamos sacar essa grana e ser feliz. Ei, João, fez tudo isso sozinho? Hã? Fez tudo isso sozinho? Óbvio, preparei tudo pra vocês aqui, ó. Hã? Quer dizer, eu e o Luan, a gente preparou tudo. Você é louco, galera. Isso ficou outro nível, mano. Gostou? Você é louco. Ei, ei, sintam a vibe da música. E abram esses corações pra receber amor. Por gentileza. Vamos lá. Viu? Deixa que eu toco a partir de agora, tá? Tá, pode demorar, demorou. Baixa um pouquinho a música só. Olha que cavaleiro. Uma rosa para uma obrigada, rosa. Obrigada, que lindo. Bonito. Minha vez, deixa que eu te ajudo aqui, irmão. Senta aí. Foi mal, viado. Ah, você fez de propósito. Não fiz, juro. Eu exagerei. Desculpa. Que eu tô fazendo academia e eu perdi a noção da força. Desculpa, por favor. E aí, gente, vocês acharam o quê? Caraca, incrível, João. É, pois é, deu um BOzinho com o restaurante, tava muito cheio, aí eu não queria deixar você esperando e preparei isso aqui. Caraca, velho, mas só tem um problema, né? É. A gente não consegue se ver direito. Ah, tá, não pensei nisso aqui. Ela é baixinha, né? Desculpa. Bom, eu pedi um iFood, tá, gente? Eu tive que improvisar. iFood? É, mas eu tenho umas entradinhas. Tá com fome? Muita. Tipo, você gostaria de comer o quê de entrada? É, vim pra comer. Um ceviche, um carpaccio, sei lá. Por favor. É? Não sei. Mano, pra mim qualquer coisa. Um tartar de salmão. Não, pra mim qualquer coisa que você trouxer tá bom. Não, tá. Eu quero mais gostoso, por favor. Fechou. Eu quero um ceviche. Um ceviche? Eu preparei tudo, tudo pra vocês. Quer ver? Tem nove, me ajudar. Ai, não sou vai, vai, vai. Ah, gente, com muito amor, muito carinho. Caraca, velho. Que isso? Cookie e chips. Você me trouxe pão pra jantar? Pão com geleia. Eu não gosto de geleia, João. Você não gosta? É só a entrada, tá? Confia. Ah, tá. E o iFood vai ser o quê? Mac? Você não gosta? Ai, meu Deus. Ei, droga. Pô, você falou que um Big Mac era uma boa ideia. Ah, mano. Eu conquistei minha namorada sim. Bom, a gente pode mudar o pedido do iFood, então você prefere o quê? Mano, pra mim um japonês seria muito bom. Pega aí, vai. Eu pedi um sushi, vai. Sushi favor, é mais um monte. Um sushizinho, a gente merece. Japonês é melhor. Não, eu só gosto do cookie que tem aqui, top, viu? Bom, tá aqui no meio, tá? Recebendo um pouco pra isso. Uhum. Top, né? Muito bom. Então tá. Eu acho que eu vou deixar vocês a sós. Vou pegar um pouquinho também. Tá bom? Por favor. Chegou o meu momento, né? De brilhar. Aproveite. Obrigado. Abro vinho, chiva, vocês. Posso abrir mesmo? Uhum. Vou abrir. Tá. Tá? Bora. Valeu. Eles amaram, mano. Amaram, não. Eu acho que depois dessa, mano, vai dar certo. Vai dar eles gostaram certo. Muito da ideia. É incrível como o chips e o cookie deu... Deu um diferencial, né? Nossa. E a geleia, e a geleia. Nossa. Eles vão se acabar na geleia. O bom que economiza no iFood, eles já estão cheios. Então, é, não. Eles, tu acha que eles vão lembrar de iFood? Não. Não tô nem aí. Can I?
my window. Sun's coming up like the day before. Ai, minha mão, cacete. Ai, ai, que dor. Ai, galera, deixa quieto. Era uma forma de expulsar vocês, mas... É que assim, já tá tarde, vocês já estão aqui, tem uma hora, já acabaram com o vinho. Tá na hora de... Na verdade, Vini, vem cá, quero falar com você um pouquinho. Como é que foi? Comeram? Tá, tudo bem? Muito. Uma janta maravilhosa. Ah, que bom que você gostou. Ah, muito gostoso. Chega aí, Vini. Chega aí. E aí, gostou? Mano, interessante, achei legal. E aí, você acha que ela tá na tua? Não sei ainda, acho que a gente precisava de mais uns dois desse pra saber. Isso aqui. Mas, Vini, O que você acha? Faz o seguinte. Eu acho que agora é a hora, viado. Você acha? Uhum. Você já sentiu? Já senti, viado. Eu acho que ela tá muito na sua. Tá na hora de você puxar e tacar-lhe um beijo. Você acha? Uhum. Confia em mim, viado. Ela tá na tua. Ah, agora o vinho já bateu. Agora eu tô esperto. Vai lá. Vem comigo, então. Gostou, Gabi? Uhum. Que bom. Incrível. Vamos levantar. Vamos pra ali, ó. Uma piscina bonita, né, gente? Nossa, essa piscina é incrível. Então... Acho que tá na hora, né? Tá na hora do quê? A gente ficou aqui o dia inteiro, noite inteira, quer dizer, né? Tá na hora, peraí, né? Fica de ladinho pra eu só ver vocês aqui melhorzinho. Tá na hora do quê? Aí, aí você vai ficar bonito demais, vai dar muita view. Vai. Tá na hora, acho que do beijo, né? Você não acha? Que beijo, garoto! João Caetano, você não me pagou pra isso! Pra que isso? Como assim pagou, velho? Ah, que isso? Como assim? Por que você fez isso, Gabi? Você não me pagou pelo beijo. Mano, eu tô com o cinto da Louis Vuitton, velho. Gabi, não precisava disso. Você não falou que eu ia beijar ele. Era só um beijinho pra thumbnail. Não, que beijo que é? Pelo amor de Deus, Gabi. Ah, isso foi... Não, não precisava ter feito isso comigo. Que isso, cara? Não consegui nem arrumar meu carro. Mano, eu nunca mais quero olhar na cara dessa menina, velho. Só por isso. Ô, Gabi, peraí. Então você vai ter que devolver meu dinheiro. Me dá. Tchau. Gabi, me dá meu dinheiro. Gabi, você vai devolver meu dinheiro porque você não deu um beijo nele. Gabi, volta aqui.